No frango já, a hora dessa. Dá uma olhada aqui por dentro. Tempo de chuva. E eu fico pra trás, pra que correr demais? Pra que pressa? Os caras já bom. Aconteceu ali. Vixe. É. Foi isso aí mesmo, hein? Foi o que aconteceu aí. Eita. É deitar no meio da pista que foi que houve o acidente. Foi acidente. Agora abriu, hein?
Bora, bora. Cinquenta, passamos por 48. 50 aqui, ó. Avenida é tudo é com 50. Tudo com 50. Melhor andar de mobilete, né? É melhor andar de mobilete. Estamos chegando, galera. Estamos chegando. Os caminhos aqui é ruim. Parece que andando devagar é pior. Vai. Devagar é pior, cara. Choveu até pra cá, hein?